E aí pessoal, bora ganhar dinheiro hoje? Bom, hoje eu vou estar tá aqui né, mostrando para vocês prova de saque, meu primeiro saque aqui na plataforma da XB. tá? É, e apresentando aí é, alguns poréns, alguma, algumas coisas que eu percebi. Então, assim, é, mas antes de eu peço que vocês se inscrevam no canal, curtam, compartilhem e deixem aquele comentário maroto para dar essa forcinha para a gente. O canal tá sempre crescendo, né? A gente depende de vocês. Então, deixa lá aquele comentário e vai nos ajudando, beleza? Então, tá. Há um tempo atrás, né? Eu falei para vocês da plataforma da XB, que eu estou. É uma plataforma que te dá uma quantidade de satoshis de Bitcoin para você é, minerar através de inteligência artificial é, de forma totalmente free, tá? O equivalente a mais ou menos 20 e poucos dólares em satoshis de Bitcoin. Então, a plataforma ela te dá o link vai estar aí na descrição para vocês se cadastrar, entrar e fazer os testes. É, você consegue farmar tranquilamente. Se você vier aqui em produto e negociação automática, você vai ver que eu tenho dois pacotes aí. Eu tenho o pacote free, que tá me farmando e eu tenho o pacote pago, que eu coloquei valores aí para poder estar tá farmando. Aqui está, né? O pacote free, ele tá aqui ele é uma ordem que ela é ilimitada, então posso ficar aqui farmando isso aí é, ilimitadamente, é equivalente a 20 dólares, como eu falei. E aqui tem o pacote pago que eu coloquei valores para poder estar farmando. Nesse pacote pago é, eu coloquei ele para 30 dias porque ele tem uma quantidade de dias que você pode colocar de acordo com o valor, tá? A partir de 150 dólares você pode fazer o, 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 o programa. Funcionar por 60 dias. Então, aqui ó, vai depender muito do valor de cada coisa aqui. Tem 30, 45. Na verdade, 150 eu poderia fazer aqui de 45 dias, tá? Mas eu quis fazer isso aqui mesmo. É... E hoje eu fiz um saque aqui da plataforma, tá? Eu acabei fazendo um saque e deu tudo certo. Deixa eu ver aqui na notificação que eu fiz a solicitação de retirada. Era às 5 e 49 tá? da tarde e aí me caiu esses valores aqui a retirada deu certo aqui às 19 às 17 eu mandei sacar e às 19 foi enviado aprovado e enviado para minha binance e aí como a gente pode ver aqui ó, na minha conta da binance vocês podem ver aqui que o saque está aqui ó está aqui o saque né dia 25 do 11 então assim plataforma pagando bem é, ela não paga é, horrores Tá? Então, assim, é isso que está mantendo essa plataforma por tanto tempo funcionando. Porque essas plataformas que pagam valores absurdos, geralmente não se sustentam. Vocês né? sabem muito bem disso, que plataforma desse tipo não dura muito tempo. Então, o que que acontece? É, estamos aí com uma plataforma que está pagando e que tá pagando certinho. tá? O saque não cai instantaneamente, que passa por aprovação, mas cai. Vocês podem aqui... ó. Lembrando que isso não é indicação de investimento. para depois ninguém falar que ah, me indicou e tal. Investir. Não, gente. Isso aí, cada um é cada um. Cada um decide qual é o investimento é, de, de cada um aí, tá? Então, ninguém aqui é criança, né? É, aqui você pode escolher o tipo de investimento que você quer fazer de acordo com a moeda que você manda. Investimento mínimo aqui na plataforma é de 20 dólares, tá? é o menor investimento que tem. Aí eu venho dar, fazer, falar um adendo aqui. É para quem tá free na plataforma, é, vai demorar um tempo bom para poder sacar. Por quê? Porque o saque mínimo aqui é de 14 dólares, tá? Então assim, para quem tá free, vai demorar um, um tempinho bom, porque são 14 dólares aí para você conseguir sacar. Você vai juntar um tempo. É, o ideal é a pessoa fazer algum tipo de investimento para poder acelerar esse saque essa esse envio aí de valores e tal aí como vocês sabem a... tem como você mandar em Bitcoin em dólar o SBT tanto faz o valor aí tá para quem vai mandar o SBT é, em dólar em Bitcoin na verdade o ideal aqui é o que pegar e enviar pela falsa Pay, porque as taxas da falsa Pay são mais baixas como vocês sabem Bitcoin ele é meio puxado aí no valor de taxa né? Então, quem é, for mandar, manda pela Falsity Pay, que é mais ideal aqui. Você vem simplesmente aqui na sua carteira, ó, aí você escolhe qual a moeda que você quer mandar, né? Tá, aqui tem Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Doge, USDT. É, aqui tem o USDT de novo, só que da TRC20, USDT BIP20, TRX, Ripple. Agora está tendo aqui a BNB, acrescentou a moeda BNB aqui que não tinha. Então, você pode escolher, lembrando que de acordo com a moeda que você colocar aqui é a que você vai farmar então a ah, mandei é Litecoin e quero farmar Bitcoin não não é assim tá você mandou Litecoin vai farmar Litecoin mandou BNB vai ser BNB cada uma dessas moedas você tem o um endereço aqui ó você clica em depositar aqui você vai clicar em obter endereço para pagamento e ele vai gerar um endereço para você você vai mandar, vai demorar uns 5 a 10 minutos, vai cair na plataforma. Aí você vai vir aqui em produto, né? Negociação automática de acordo com o valor, como eu falei, o mínimo é 20 dólares. Você vai vir nessa parte aqui, ó, onde você vai escolher qual que vai ser a ordem que você vai criar. Você vai colocar, ah, eu quero, eu mandei, sei lá, é Doge. Você vai clicar no Doge aqui, aí ele vai falar aqui quanto que você quer colocar. Ah, vou colocar 100% DOGE, todas as moedas que eu mandei, coloca aqui. É, quanto Aqui vai aparecer quanto que vai dar esse saldo, né? Aqui vai aparecer os 30 dias. E aí, só você clicar em criar. Essa ordem vai durar 30 dias. Depois dos 30 dias, esse saldo vai cair de volta para você, para você reinvestir novamente, ou então sacar tudo. Então, vai, vai de cada um, tá? O ideal é que você reinvista, porque se você saca tudo, você tipo, se já tirou. É O seu poder de mineração O bot, né? O bot não vai minerar para você Então, assim Fique esperto com isso aí Então, é dessa forma que você ativa o, A plataforma tá sempre mudando Como eu falei agora com é, BNB, né? Que é uma moeda muito boa E sim, ela tá dando só alegria, né, gente? É, tá pagando, como eu falei Saquei, eu saquei e já tô aqui Com mais de 17 centavos de dólar Aqui, minerado é, Se você... Consegue aqui acompanhar aqui, ó, como é que tá a, a arbitragem que o bot tá fazendo, tudo certinho. tem é, Como você vê que ele tem os seus laws, mas ele tem também é, os pontos onde ele acerta. Então, assim, ele tá trabalhando direitinho, né? Do jeito que manda a cartilha. Então, era isso que eu queria estar tá apresentando, porque as plataformas que eu estou, eu gosto de estar tá passando aí é, como é que tá o funcionamento, tá? É, então... Tá belezinha, tá bom demais da conta. É, e assim, vou continuar aí farmando. A hora que vencer os 30 dias, quer ver quantos dias que eu estou aqui? Vamos só dar uma olhadinha. Produto, negociação automática, né? Aqui, ó. tô com 16 dias que eu comprei o pacote. Então, ainda tem aí mais é, 14 dias, né? De farm aí para poder eu estar tá farmando aqui. Você pode clicar em detalhes que você vai ver. É, o que, que o bot anda fazendo e aqui mostra ó, o, as arbitragens dele aqui como é que tá é, como é que ele fez aqui se foi bem sucedido ou não aqui vocês podem ver que a maior parte aqui é deu certo aqui ó tem aqui pela Huobi tá vendo é, então tem várias corretoras aqui ó bitsnet por, por Huobi e você vai vendo aqui toda a arbitragem que o bot vai fazendo para você ter uma ideia e aqui mostra quanto que rende ao dia. Como eu falei, não rende tanto igual a todas as plataformas. É em média 0.4, 0,5 é, em, em porcentual, por, percentual aí. Então, se assim, está rendendo que está bom demais. E então, tá isso que eu queria estar apresentando para vocês. Tá? XB aí no 12. E assim, levem sempre Deus ao coração. Lembrem-se que isso aqui é altíssimo risco. Quem for investir tem que estar ciente que você está colocando valores aí. Você não sabe se vai é, ter esse retorno. Tá? Mas a gente trabalha com isso aí mesmo, arriscando. E assim, obrigado a todos e bora ganhar dinheiro, pessoal! Tchau!